Olá pessoal, o que me traz aqui hoje é falar sobre a revisão da vida toda que foi julgada nesta quarta-feira, 11 de dezembro de 2019, totalmente procedente no STJ. Agora ela volta muito mais forte para garantir os direitos do nosso segurado. Mas uma dica importante para vocês, não se esqueça, tem que fazer os cálculos que pode acontecer de alguma revisão da vida toda, por questão da média, o valor da RMI ser menor do que ele está hoje. Então faça o cálculo, sendo maior, entrar com as ações. Tá bom? Um grande abraço, fique com Deus.